Desde os seus primórdios, a arte é para todos. Então, para que limitá-la? Pensando nisso, o Museu do Piauí resolveu provar que os deficientes físicos também podem ter acesso à arte. Vocês já conhecem a Primavera dos Museus? Um telefone. Tudo pra mim que eu ainda não vejo é interessante. Conversando com a equipe, com professores do programa educativo do museu, né, a professora Rosani principalmente, a gente conversando e ela nos colocou de uma exposição que estava acontecendo na Pinacoteca de São Paulo. Então nós vimos essa exposição, né, e tudo, e ficamos encantadas e resolvemos dar o pontapé inicial. Né. Resolvemos entrar em contato com a Associação dos Cegos do Piauí, o CAP, os Charses, que são centros também que trabalham voltados para o trabalho da deficiência visual. E nós resolvemos produzir essa exposição. A gente sabe ainda que ainda não é o que a gente pretende, que a gente poderia realmente, que eles merecem receber. Mas já é o pontapé inicial, inclusive para a gente chamar também a atenção da questão da acessibilidade a esse palácio aqui, que é a sede do Museu do Piauí, que é um palácio que foi construído em 1859, tem uma importância histórica muito grande e que se mantém preservado nas suas características arquitetônicas, que isso é muito raro aqui no Piauí, principalmente. Né? Então, a gente gostaria, a gente faz nesse momento uma reivindicação de que haja realmente acessibilidade de fato para eles terem acesso não apenas a uma exposição do primeiro pavimento, mas que eles possam também estar adentrando ao segundo pavimento do museu, onde se encontra a maior parte do acervo permanente dessa casa, e que eles têm todo o direito de estar visitando sim. É um intercâmbio, né, de conhecimentos que é possibilitado aqui por esta exposição que vem capitaneada pelo Museu do Piauí. É possível as pessoas com deficiência visual perceber o quanto é importante a história do Piauí. As pessoas com deficiência não são uma sociedade à parte, mas sim parte dessa sociedade. É fundamental outros projetos como esse, né, sejam desempenhados, não só no Museu do Piauí, né, como nos centros de produção de conhecimento, né, para que realmente a legislação seja efetivada. Por isso, os acepianos, as pessoas cegas, se sentem, neste momento, pessoas de fato e de direito, podendo sentir, ter a sensibilidade e exercer com cidadania, com altidez, seu direito dentro do Museu do Piauí. E aí, gostou? Então compartilhe para os seus amigos. E se quiser mandar mais exemplos de arte inclusiva, pode mandar aqui embaixo para o meu WhatsApp ou minha página no Facebook. Até a próxima!